3 dias depois... Gente, cheguei no Rio. Eu tô aqui na casa, ó. A gente ficou num apartamento aqui. Ó, vou mostrar pra vocês. Gente, tô acabada, tô muito cansada. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Então eu não vou postar tipo tudo junto, essa é a primeira parte e depois vai ter mais, vocês vão entendendo aí conforme eu vou postando. E isso, gente, eu tô cansada. Bom dia, gente, outro dia já acordamos, eu apaguei depois que eu gravei aquela parte, tava com muito sono. Coloquei essa roupinha aqui, gente, coisa, nós vamos turistar, nós vamos no Cristo e no Aquário, a gente vai tentar ir lá, né, porque tá com restrição do corona, vamos ver como tá funcionando direitinho. Gente, olhem essa vista agora cedo, acordar com isso, hoje não tá muito sol no Rio, mas tá muito lindo. Olha isso, gente, aqui é muito bonito. Aqui é muito bonito, tipo, de verdade, até nublado é bonito. Nossa, eu amo cidade. Agora, gente, eu vou tomar um café da manhã. São 8 horas, vai dar 8 horas, assim, mais ou menos. E a gente vai passear daqui a pouco. Tô muito feliz. 2 horas depois... Aquilo lá é o farol, Ilha Chegarra, onde tem o farol que da direção de navio. Aqui é o maior salão. Chegamos no Cristo. Gente, olhem a vista daqui de cima. Vale muito a pena vocês que forem conhecer o Rio ir no Cristo. Além de ser super lindo, a vista é maravilhosa. E olha que estava em um dia nublado. Não tinha muito sol e mesmo assim fiquei encantada. Não deu para filmar muito para vocês, pois tinha uma quantidade meio grande de gente. Não tinha como falar, mostrar muito. Mas tentei mostrar um pouquinho para vocês conhecerem. E vale muito a pena vocês aí que vão conhecer o Rio um dia ir no Cristo.